too seductive. I take you to the candy shop. I let you lick the lollipop. Go ahead, girl, don't you stop. Keep going until you hit the spot. I'll take you to the candy shop. Yeah. Fala galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui, mano. O bagulho é o seguinte, vida do crime é na onde? É no Free Fire, rapaz. Mano, logo logo eu vou estar indo, mano, com uma plataforma muito foda aí. E eu quero que vocês me apoiem, demorou, família? Então deixa aquele like sem curtir, rapaz. Vamos que vamos, mano. Vamos pular na mil, viu, Felipe? Eu já tô aqui com meu mano Felipe. O canal dele é o Marcuse, vai estar aí na descrição, mano. E é nóis. É isso aí mesmo, né? Falei certo, Felipe? Marcuse. Marcuse. Esse daí, tio. Ele, o cara tá fortalecendo a quebrada. Vai, pula. Pulei. Bica aqui, ó, pra cá, onde eu marquei. Essas barracão aí, ó. Pode crer. Só vamos, mano. Hoje não vai ganhar, né? Tá jogando um duo pesadamente pesado. Só vai. Cê é louco. Não, meu, é perigoso, hein? Pois é, mano. Tem que ficar como? Ligeiro, ligeiramente legi... Bom de legendário. Não, ligeiramente liso, né? Ligeiro. Olha um kit aqui, ó. Será que é mais maluco com nós aqui, mano? Você chegou a perceber ou não? O quê? Fica mais nego aqui com a gente? Não vi. Também não vi, velho. Se cair. Mas deve ter caído, hein? Deve ter caído, mano. Impossível ninguém ter caído na mil. Fica ligeiro, hein, mano. Já pegou a arma? Tô ligeirinho, tô só de pistola só. Tenta achar uma metralhadora, mano. Que não vira não, pistolinha não. Achei uma Famas. Ah, já achei uma mochila level 3, é porque eu deitei, velho. Olha. Um colete 3. Ó, tem um aqui embaixo, nesse barracão de baixo onde eu tô. Tem umas paradas top, hein, mano. Brotando aí. Nossa, XM8, achei, né? Linda. Muito papai. Olha. Ó, tem outra XM8 aqui, mano. Aparecendo. Aqui tem um monte de XM8. Lá, não, aqui, ó. Ali, aqui no meio, ó. É essa. Achei. Daí. Achei. XM8 é da hora. Mano, impossível, caiu só nós aqui, mano. Nossa, os caras caem lá pra cima, mano. Melhor pra nós. Né? Desfruta de tudo aqui da mil. Sempre. Nós faz a compra. Outro kit aqui, ó. Coletão, não tem colete ainda não, vou pegar esse. Eu tô de 3 já. Eu tô com 3 kits, mano. Você também? Eu tô com 5. Ixi, melhor ainda. Vamos descer aqui. Tem um carro ali embaixo. Não, tem carro? Ah. Tô com 6 kits agora, mano. Nossa. Tá bolado. Tem um capacete aqui, ó. Deu capacete, pegou algum? Eu tô sem. Já. Vou pegar esse. Tem nenhum capacete mais da... Olha outro kit aí. Tem nada, só tinha esse. Beleza, mano. Não vou de carro não, vou mandando. Vambora. Não curto carro não. Muito barulho. É. Deixa só eu descer aqui e pegar um cocumelo que tem aqui que eu tô ligado. Cadê o cocumelo? Não tem mais? Nossa. Fui seco aqui pra achar um cocumelo, nada. Vixe. Não tem? Bom, até agora eu não achei nenhum não. Prontado aqui. Ah, um aqui, ó. Da cobertura. Eu tenho medo dos caras virem ali, ó. Pode ir, pode ir. Vamos lá. Boa. Mira térmica é ruim. Bora. Vambora. Atividade, hein, doido. Só na atividade, na atividade, Livinho. Eu gosto de vir pelo morro aqui, que eu sempre acho carinha ali embaixo. Outro cocumelo aqui da cobertura. Vai lá. Vou encher. Pega lá. Quero encher os cogumelos. Tá doidão de cogumelo. Até agora eu não vi nenhum ali pra baixo, hein? Pronto. Também não. Vamos avançar. Tomar cuidado, que eles podem estar naquele no casarão ali, hein? Não, acho que não vieram pra cá ainda não.
Também acho que não. Os caras querem tudo mais lá pro começo do mapa. Isso é bom. E tem um carro ali no meio da rua, hein? Ó o drone. Esse cara lançou o drone, ó. Pra vir atrás de nós, hein? Tanto cogumelo aqui, ó. Quer comer esse? Pode comer. Tem outro ali na frente que eu tô Comer. ligado. Eu vou lá e como ele. Beleza. Eu acho que tem um aqui, ó, pra baixo aqui, ó. Nessas plantações. Se toma cuidado naquela casa ali, tiver negro lá de cima, né? Embaixo tem casa também, não tem? Embaixo? Não. É, mano, aqui não tem cogumelo não. Vamos voltar. Achei que tinha, mas eu achei errado. Parece plantação de maconha isso aqui daí. Verdinho. Do verdinho. Bom, até agora não esbarrou nenhum outro do. Aí tá como? Tranquilão. É, agora tudo tranquilo. Só. A única coisa que eu não gosto é o cara pegar carro. Aí, mano, aí não vira, aí é brecha. Aí atropelando. Pois é. Aqui um Aí não cogumelo. dá, pô. Pronto. Enchi. Tem outro aqui na frente, eu acho, mano, pra você ver. Tem? Eu sempre tenho, mano. Difícil não tem. É cogumelo aqui? Não, é arma. Não. Ah, que bosta, mano. Ali, um aqui, ó. Achei. Só me segue. Só toma cuidado, mano. Tá aqui na minha direção. Viu ali? Vou pegar. Vai lá que eu tô olhando aqui pra ver se não tem ninguém lá em cima, mano. Peguei. Ih, peguei não. Pega de novo. Eu acho que se apertou. Se querem, Aí. vamos subir, vamos subir. Vamos subir nessas casinhas aqui. Só tomar cuidado, hein, velho. Pegar a arma já pra. Vai que tem alguém aqui. Cuidado aí, velho. Tem nada. Aquele casarão ali tá com uma cara aqui. Ó o drop. Ó o drop. Pra onde que vai? Aí, bom. Ih, pertinho. Ó, tem aqui em cima, hein? Lá em cima, né? É. Certeza, velho. Deixa eu ver o safe onde que tá. É, vamos pro Tá pra safe. direita. Ó outro cogumelo aqui, ó. Come. Avistei. Eita! Tem alguém ficando na gente, mano. Tô vendo, Cadê? tô vendo. Tá na onde? Clica Tá neles. na onde? Tá na Achei. onde, doido? Aqui em cima, na casa. Filha da mãe, eu não vi, velho. E eu pensei que eu não vi os malucos. Cadê eles? É um só. Tô Cadê? aplicando. Tô Correu? aplicando. Correu? Correu. Cadê o piloto? Correu, mas tá quase morto. Ah, derrubei. Pronto, acertei nele. Só tem A esse? dupla deve estar. Não. A dupla deve estar aqui também. É ele mais um. É. Cadê o cara que tá com ele? Sei não, esse aqui foi aplicado com sucesso. Você já era, mano. Tem kit aqui, hein? Opa, a mira, velho. Você pegou ela. Peguei. Não. Vambora. Pra onde que tá? Vamos pro safe, mano. Vamos pro Vamos pro safe. safe. Vambora. Vim aqui nesse meio aqui é meio osso, hein? Passar aqui. É, eu vou passar. Vamos aqui, ó. Vem aqui onde que eu tô. Vamos passar por aqui, ó. Beirando aqui. Só tô com medo. Tem negro às vezes dentro desses barracos aí, mano. Sim. É de cima certa gente. Tem que ficar esperto. Pega o facão na mão e faz mais rápido. Vambora. Ou alguma coisa que Vambora. você tiver na mão e panela. Um monte de. Tô com 7 kit, mano. Eita, mano, soltaram os cachorros aí, É louco, sai correndo. mano. Mano, certeza que vai ter maluco aqui embaixo, hein? Vai lá. O que eu Ó. falei? Cadê? Estão aplicando de trás também, hein? De trás? De trás. Tá, Só vai aí, reto. ó. Não para não. Caramba, Vai ser encurralado aqui. vamos achar ali uma briga ali, ó. Eita, Ó. mano. Tá nas Na costas, tá nas direita. costas. Ai, caramba, tô com o facão. Bosta. Já era. Já foi. Cuidado aí, Felipe. Volta não, mano. Volta não. Tem maluco aí, ó. O que eu falei? Tem outro vindo. Cadê ele? Tá vindo daqui, ó. Achei. Matei também. Já era. Ó o gás, ó o gás. Vambora. Fecha, fecha, fecha. Vem, vem, vem. Eita, mano. Vai bugar agora. Caramba, eu fui atirar, tava com o facão na mão, mano. Aí é novo demais. Aí é osso, hein? Aqui, ó. Achei uma mira. Show. Achei um colete melhor, viu? O meu já tava abalado. Cuidado com o gás aí, Vambora. ó. Vambora. Vamos correr, vamos correr. Foge, Berg. Tem dois drops aqui na frente, hein? Vamos
bora. Nossa, mano, atividade. Ih, lá ali no dentro. Factory, hein, mano. Nossa. Não gosto dali. Nem eu. Não curto, não. Ali não é um bom, não. Deixa eu ver o mapa. Isso tá longe do safe, hein, cara. Bem longe. Bem longe, mas bem longe mesmo. Eu acho que aquele que atira nas costas é o maluco parceiro daquele lá, que não derrubou no começo. Será que foi? Vamos por aqui, ó. Não gosto de passar preso, né? Se a fábrica abandonada aí não dá bom, não. Não dá nada. Só tem negro ali. Um drop cai lá na frente, mano. Toma cuidado. Bora. Toma cuidado nessas guaritinhas aí, tem negro. Sempre tem. Tá com... Não tem granada. Opa! Ó, da direita. Cadê eles? Só falta avistar. Avistei. Fala a posição, mano. Pera. 300, quase 340. Lá em cima. Peguei, já. Já mataram. Matei. Boa. Atividade. Vai cair de arma. Deve estar por aqui, mano. Deve ter mais nego aqui, hein? Cadê o parceirinho dele? Tá lá em cima, não tá? Ele caiu ou ele morreu de vez? Morreu de vez, já era. Então ele não tem parceiro, não. Só falta, mano. Só falta seis negros aí. Vamos pro safe, velho. Eu tô com mira 4, a mira tá muito boa. Mano, bicho, nunca vi preciso quebrado aqui, não. Nem conheço aqui. Eu também não conheço, lá, não. Nego lá na frente, trocando. Lá na frente, mano. Mete bala neles também pra atrapalhar. Um morreu. Um morreu, tem outro ali embaixo, tem outro ali embaixo, hein. Aí lá. Avistei. Morreu também. Morreu. Tem outro. Tem outro lá, lá. Achei. Lá. Morreu também. Já era. Boa. Vamos que vamos, velho. Ô, nas costas, nas costas. Nas tem? Costas, nas costas, tem. Virei. Agora cadê? Na onde que tá, não sei. Cadê o pilantra? Aqui, ó. Aqui. Morreu também. Já era. Caraca, você tá matando todo mundo, doido. Não tem essa, não. Falta um duo aqui só, hein. Deve tá, ou tá aqui em cima, ou tá mais pra lá pro safe. Falta um... Falta dois. Falta dois, é. O duo contra duo. Nossa. Ou não. Pode ser que não, mas... Pode ser que não, mas eu acho que sim. Ó, os caras lançou o drone. Caramba. Já sei onde tá, já. Já. Graças a que ele vê a gente, mas a gente vê eles também. Sim. Cuidado aí, mano. Vem aqui, ó. Vem no mais alto aqui que eu... Ah lá, já achei um. Achei também. Cadê ele? Correu, cadê ele? Pra trás da casa. Vai entrar na casa. Droga, mano. Opa, já vi. Eu ainda não. Aqui, ó. Tá na escada. Tava na escada da casa. Tá esperto. Ali ele... Achei. Uma ali. Tá na janelinha. Tava na janela, né? Cadê ele? Ai, o gás, mano. Não esqueceu do gás. Ai, caramba. Ah. O gás, é. Não esqueceu do gás. Ferrou. Vem aqui pela casa direita aqui, ó. Ai, caramba. Já era. Me derrubou. Mosquei, mano. Mosquei. Onde que ele tá? Ele tá ali em cima. Cuidado, tá na escada. Na minha reta. Ele é ali em escada. Em cima. Me cura aqui. Dá tempo. Atrás do muro. É que eles não pegam mais. Vem. Cura aqui que dá tempo, mano. Nossa. Vai. Gás parou. Boa. Ai, agacha. Vou meter ele, vai tacar granada. Droga. Tacou nele mesmo. Burro. Vou subir lá. Peraí, mano. Deixa eu me curar. Deve estar em dois lá dentro, tá em dois. Será? Tá, mano. Eu vi um correndo, tem outro. Já era. Tô aplicando nele. Ah, eu vou cair. Falei, mano. Ainda tô bem. Caramba, desbuga, bosta. Cadê ele? Tá lá em cima. Ele. Tô me curando aqui. Já era, vacilão. Tá pensando que você tá. Bug! Falta mais um, hein? A dupla dele. É, pronto. Vambora daqui, mano. Olha aqui! Vambora. Show! Isso aqui é nosso, hein? Era. Uou!
show. Brota que tu vai ver, alemão safado. É isso aí, deixa o like, se inscreva no canal aí do Felipe, mano, vai ter na descrição. É nóis, até depois do fim. Deixa muito gostei, porque nós ganha mesmo, nós é brabo. E se você quer jogar com o JZ, já sabe. Manda o nickname lá no meu Facebook, mano, e me segue lá na fanpage, demorou? É nóis, segue no Instagram também, manda no direct, mano, que vocês vão estar aqui. E eu vou estar divulgando um inscrito, mano, aqui, jogando Free Fire comigo, velho. Demorou? E é nóis.